Fala, meus amigos inscritos no canal, seja bem-vindo ao canal de venda Só Top Acordeões. É um prazer ter você aqui de novo com a gente mais uma vez, meus amigos. Hoje eu apresento para você, acho que alguém já viu na nossa live, um acordeão de marca Scala, gente. É uma Scala, tá? Ela é uma Scala Super 6, é como fosse a Todeskine em configuração, né? Terceira de voz, quinta de voz, nos baixos. Ela tem um teclado amarelinho, riscadinho. Tá bom? O antigo dono colocou nela uma tampa de Super 6 Todeskine, trocou os registros, remodelou ela para Todeskine, né? O antigo dono queria ter uma Super 6 e, devido à Super 6 ser um valor mais elevado, né? Aí ele acabou fazendo esse trabalho aí. Não foi com a gente, mas foi muito bem feito, tá? Tampa bem feita, teclado bem alinhadinho, teclado riscadinho. Não é um material barato, tá? Isso aqui é um teclado riscadinho. Cada tecla dessa aqui não é barata, tá? Para você comprar. É, trocou os registros, trocou tampa, colocou um fole novo, ó, sem vazamento. Um fole novo, vermelho, ó. Tá bom? Tá afinada e ela é oitavada, tá bom? Além dela ser terceira de voz, ela é oitavada. Já tem captação, tem um microfone dentro dela. Alça da Todeskine aqui nos ombros, né? Mandou fazer umas alças personalizadas. Tá ok, amigos? Estou vendendo esse acordeão aqui. Vou fazer um valor bom para vocês aí nela aí, ó. Tô pedindo 9,5 nela, tá? Em caso de troca é outro valor. Registros dela, o primeiro. Clarinete, ó. O som dela tá bem parecido com a Todeskine. Não perde muito não, viu, gente? Bandoneon. Próximo. Órgão, né? Master. Pícoli. Bandoneon. Baixaria. Tá aí, pessoal, o acordeão é em terceira de voz, terceira e quinta, um registro nos baixos que troca dois, uma escala, tá? Transformada Super 6, tá bom? Curte o canal, se inscreva, aquele abraço!